Bom dia, meu amigo! Bom dia, Elias! Tá aí na sua linda, hein? É o jeito, né, Elias? É isso! Você tá bem? Tô tudo bem, graças a Deus, né, Elias? Graças a Deus! Chovendo! Chovendo! Só que o inverno aqui é tudo bem, tio. Tá lá, João. Só que o inverno aqui tá um pouco mais... É mais fino, né? É fino. Mas tá bom, graças a Deus. Tá criando pasto, a lavoura? Tá criando bem. Eu acho que as águas não. As águas são poucas. As águas do ano passado. É. Não fez água aqui ainda? Não. Mas ainda tá em tempo, né? Não, tá. Tá. Se for pra encher tudo, se quiser, dá uma chuvada em estudo. É verdade. Mas tá bom, graças a Deus. Graças a Deus. Ninguém pode reclamar, não. É isso. Né? É isso. Muitos cantos tem água já, tá cheia. Ah, é? Lá. Muita região. Muita região. Outros mais finos, inverno, mas assim. É. Mas tá, mas ainda pode engrossar, se Deus quiser. Ainda tá em tempo. Tá. E você sempre na sua lida, né? É, mas tive que ir ali feito, ó. Se eu tenho uma criação, veio montar umas ovelhas e jareira, um banho no Uruguai. Oi. Essa é a última ou é a primeira? É a primeira. Aí é liga. Mas tá bom, graças a Deus. Graças a Deus. Você plantou, tem um milhinho, tem uma lavoura? Eu plantei igual um saco de milho ali. Foi? Foi. Já tá grande? Plantou capim também, não? Não, o capim... Tinha um campo de capim, sabe? Do... De 2020. É, o capim você planta e... É, aí fica... Renova-se, né? É, fica conservando, né? Uhum. Mas que tem um capim, graças a Deus, tem um capim, sabe? Tem um capim. É isso. Eu até dei algo para tirar, para ele fazer um silo. Porque o capim ficou velho. Porque assim, aquela cana fica duro, é, né? É, fica duro demais, sabe? Só que a cana mais, hein? Sei. Aí renova a soca, sabe? Ele já tirou? Não, vai tirar. Vai tirar. Eu dei pro menino na corrida de Oliveira e ele veio com uma carrada. Tirou a corrida pouco dia. Aqui mesmo. Ele buscar uma carrada. Nós levamos um bocado também. É muito capim, né? É. Aqui que vai ficando fraco, logo o capim puxa muito pela terra, sabe? E é, né? É. Fraquece muito a terra. Sim. Tem que botar um estrumozinho. Renovar. Para dar uma renovada. É, torce e puxa pela terra. É o capim. Aí aquilo corta, quando for com dois, três vezes, já tá pronto para tirar de novo? Não, se não estrumar as coisas, com um mês e pouco, pode cortar de novo. Já pode cortar. Corta. Sai logo. É muito resistente o capim, né? É. Mas você tem que investir, dar uma continuada, sabe? Você renovar a terra, é, né? É limpo. Eu não gostei de mato, não. E é, né? É, não é. Você tem que ter responde passando no cultivador. Uhum. Você hoje está com um chapéu diferente. É, ali. E você no meio de um mundo, né? Ah, é. Sempre viajando. Ali é direto. É direto. Você teve uma visita semana, sexta-feira santa, não foi? O major veio aqui. Jacoteiro aqui. O major velho. Foi, chegou aqui de tarde, na sexta-feira, foi uma parada danada. Ele me disse. Gostou muito de você. Foi uma farra danada. Foi uma farra danada. O bicho é conversador, né? É. É animado. Major é animado. E outro rapaz mais ele. Foi, Juraíso. É. Nosso amigo. Primo dele. É. Mandar um abraço aqui para Major, para Juraíso. É. Um alô para Jaíso. Juraíso. Juraíso e o amigo Jacó. Não. Major. Major, que veio Major. Ali, o nome dele é Salles, chama Major, né? Major. É isso. Para lá é muito inverno, né? Lá tá atolando tudo. Tá azido. Aquela região tem chovido demais. Tem. A região norte tem chovido muito. É, o norte daqui, a região Seridó, por ali afora, tem chovido muito. Tá bom, graças a Deus. Nosso amigo Geovane esteve aqui, eu nem vi ele, rapaz. Foi, Geovane veio. Passou uns dias aqui. São João. São João. Se
disse que eu vim no São João. Ele me disse que vim no São João. O bicho tá gostando da região, né? É. Semana passada eu falei com ele. Foi. Ele gosta. Gosta, ele gostou daqui. É, logo onde ele chega, o pessoal recebe bem, né? Aí já tem uma amizade grande, né? Pessoa boa, sabe conquistar as pessoas, né? Tranquilo. É isso. Tá tirando de quantas vacas? De 3, Realdir. De 3. Mas tu já tá quase passando já. É. Essa aí é bem novinha, né? É. Essa aí é bem novinha, né, essa vaca? É nova. Nova. Essa vaca pariu aí. Qual? Essa daí. Sim, já pariu. Essa vaca foi o Giovanni me deu. Foi, rapaz? Foi. O Giovanni lhe deu. Eu tinha dado um bezerro nela, mas não tinha como vir de lá, que lá é desconveniente pra vir pra cá. É desconveniente. Aí ele mandou os meninos comprar essa garrota pra mim. Bicha bonita, viu? Aí, essa daqui foi da raca que morreu. Foi, ficou a herança dela. É, mas o senhor quer fazer uma raca boa dela. Uhum. Já tá há quantos meses? É? Tá há quantos meses essa aí? O bezerro já tá com um ano ali. Já tá com um ano. Já tá perto de amojar. É. É porque deu uma atrasada, mas agora tá chegando. Essa que Giovanni lhe deu, ela é a primeira cria? É a primeira cria. E tinha uma bezerra aí, uma preta, como o Pernambuco comprou pra mim. Foi. Foi. Lidiano. Lidiano. Foi ele que lhe deu também? Foi. E César de Macaparana. Ah, César. Falou comigo esses dias. Falou. Rapaz. Falou, ele vai vir pra cá, né? Agora eu acho que em maio. É. Falou comigo. Ele tá falando que tem gente que pega de planta pra lá. É. Mandar um abraço pra ele, nosso amigo. É. Um abraço pra César de Macaparana e Lidiano. Lidiano era lá também, na Macaparana? É, de Aroeira, parece. Aroeira é aqui na Paraíba? É, mas é encostado. Eu conheço Aroeira. A minha origem é de lá, meu pai era de lá. De Aroeira. De Aroeira. César conhece o marido da sobrinha Maria lá. É? É, lá em Macaparana. E tem uma sobrinha de Maria que mora lá, da minha esposa. Mandar um abraço para nosso amigo Giovanni, né? É, Giovanni, na turma dele. É isso. É luta. É luta. Mas quando a gente é lutando, tá bom. É verdade. Isso que eu doente. Filho de quem luta, João. É. Tem de saúde e disposição, né? É. Mas eu conheci entrevistando um rapaz que tinha um monte de cachorro. É Nego Zé. É lá em Nova Palmeira. Tem parece que 27 só. Eu sempre gravo lá, numa fazenda lá em Nova Palmeira. Mora sozinho. Rapaz. E os cachorros. Tudo que ele ganha é pra gastar com aqueles cachorros. É, e tudo tem cada um. Enquanto você investe em vaca, ele investe em cachorro. É. Cada um com seu. Obrigado. Só cortou um peito da moçada. E foi, rapaz. Assisti você. Pronto. É, estive lá. Gravei lá. Ontem eu gravei aqui bem pertinho. Gravei em Zé Tubiba. Ontem? Foi. Gravei aqui o roçado do menino. E antes de ontem eu gravei lá no Pire, lá no filho de Luiz, de
Pire? É, lá no Pire. Lá em Maria José. É, não, foi na do cunhado dela. Sim, os meninos. É João de... Sim, é filho de Luiz. É, da velha. Depois tinha que ir lá no Talo Luiz. Ele tá bem? Tá bem. Tinha que ir lá no Talo Luiz. Ele me contou umas histórias lá do Pire, do pai dele. Foi um criador de bode. Foi, né? Foi. Chegasse a conhecer Zacaria? Demais. Conhecesse. Ele morreu em 81. Disse que era um grande homem, né? Homem de muitas amizades. Barriga cheia. Barriga cheia. Naquela época de 70, a situação era difícil, porque o pessoal vinha para a feira. Quando passava lá, dava comida todo mundo. E era. Diz que era muito agradável. Era, com barriga cheia. Foi um grande homem. Criou muito bode, gado, né? Criou. Produzia muita agricultura. Criou bode demais. Diz que era. Fazenda grande, né? É, era irmão. Seu pai deve ter conhecido bem ele, né? É. Agradável, você chegava lá, era uma festa. Era, né? Era. Eu vejo falar muito nele. Aí ontem o Luiz me contou a história, assim, ontem. Luiz e a esposa dele. É. José faleceu. Faleceu. Aí, naquele tempo, passava, tinha para se casar, não, ia casar uma pessoa numa casa, aí a pessoa ia atrás de um bode aí, dois bodes para fazer a festa, aí é lá que é onde tinha, né? É onde tinha. É, que era de rebanho. Bode, tinha muito. Que era de, porque o bode castrado só anda mais separado da criação. Ah, é, né? É, de rebanho. Aí, estava chegando lá, seu Zacaria, tinha um bode lá. Comprar dois bodes, senhor, para a festa de casamento. Caboclo, vai lá tem uns cu cagados, vai lá olhar. Uns cu cagados, ele dizia. Caboclo. Diz que ele gostava de chamar de caboclo. Era, nesse tempo um bode velho, não. Um bode com 30 quilos, 28 quilos, era bodão. Era bodão, era. Era bodão. Era. Hoje o cabo mata com 12. É, né? Aí, 10. Aí o cabo tinha 12 anos, né? Não, aí não, caboclo, não, caboclo. Levar um grande e um caçula, porque o outro vem e quer levar um. É. Aí não pode levar tudo grande. Eu sei como é. Meio ajeitoso, velho. É. Morreu novo, com 70 anos, parece. Foi tropeiro? Foi tropeiro, foi, me contaram. Era uma capacidade desse homem, viu? É. Eu vejo falar muito por esse mundo afora dele. Diz que não tem intrigado. Ele era casado com uma irmã de Zé Januário. Era, falaram. Zé Januário, Chico Januário. Uhum. Dona Emília, que era mulher de Tina Donia. Sim. Criaram muito. Roda ali naquela serra. A propriedade era grande, muito grande, mais de 1.000 hectares, né? É. Vai criar de tudo, jumento. E era. Era. Se produzia muito algodão. Era. Nem tinha para agricultura dava, né? Era. Mas hoje em dia você sabe como está a situação. Diz que lá era. Lá tinha 20 trabalhadores. Era. Hoje o cabo não encontra trabalhador mais. As coisas eram difíceis também. Era. Porque o trabalhador antigamente ali trabalhava, coitado, mas a situação era difícil. Era. Porque ganhava não dava para fazer nada. Ganhava pouco. E naquele tempo ou o cabo era abastado ou era trabalhador do né? Ou o cabo era fazendeiro ou era trabalhador quando dele? Chega ali mais lá da vermelha, meu filho botava trabalhador, papai era botava muito trabalhador. Agora só que também era um pessoal de barriga cheia. Sei. Trabalhava com sete filhos. Sei como é. E comia bem, assim. Comia bem. Assim que, mas tinha tanto pra lá fora que. Sabe como é a situação, né? A gente veio falar. É assim.
A fazenda do Espírito Santo é muito estruturada. Ela tem uma estrutura boa de curral, de, né? Aquilo foi, já foi a Arimatea que fez, foi? Ele comprou aqui em 2011. Aquilo foi de Cardunga, foi antes? Foi de Cardunga. Sim. Primeiro foi dos Coutinho. Dos Coutinho, muitos anos, né? Muitos anos. Doutor Antônio Coutinho, que era médico. Aí depois, Juma Neto tomava conta. Aí depois, o Leodoro passou por umas partes na Leodoro. Aí depois vendeu para um Zé Danta. Tal do Zé Danta. Ele comprou até ali o seguro também. Aí vendei para Brascorda. Me lembro da Brascorda. Não tinha uma firma? Foi. Parece que compraram e venderam logo, né? Foi, compraram ali, compraram a Olinda e a Maiara. Essa Brascorda, né? Essa firma. Era uma empresa. Foi. Parece que nem exploraram, não? Não. Aí vendeu. Sim, aí Jorge comprou. Juarez. Aquilo ali foi dos Coutinho durante muitos anos, né? Foi. Você chegou a conhecer o Antônio Coutinho? Não. Quando você nasceu, ele já tinha morrido, talvez. Ele parece que morreu em 64, doutor Antônio. Era médico? Era, né? era muito amigo do meu avô. Era, né? Era. Com meus tios. Sério. Aí o Jorigão foi em 81. Juarez. Foi. Vocês muito. Foram muito lá pegar bicho lá no tempo de Juarez, foi? Foi, eu fui muito trancagado lá. Trancar, porque não queria correr só atrás, não. E era, né? Era meio abusado. Né? Era, mas assim, não queria ficar correndo só atrás de bicho, não. Arrodear, assim, bebei. Sei. Se correr, deixa. E lá vai. Ele não era a favor de pegar no caço do cavalo, não, como diz o outro? Não. Entendi. Aí, quando foi em 83, ele investiu com o carro Dunga. Em 83. Não teve carro Dunga, você pegou muito bicho, tá? 2003. 2003, sim. Ele investiu com o carro Dunga. Aí, o carro Dunga, em 2011, investiu com o Irmaté Rocha. Sei. E ainda hoje é de Irmaté. Parece que ele andou querendo vender, andou meio querendo. Não, não vende nada. Mas parece que desistiu. Parece que o rapaz lá tá dando certo, né? O administrador. Grigor, né? Grigor, é. É, não, é. Grigor é. A mulher caprichosa. É. Essa aí é nova ainda. É a primeira cria. É. Fica em culto. Essa aí foi a que nosso amigo Giovanni lhe presenteou. Foi. Vaca de primeira linha, né? No vidro de primeira linha. De alta genética, né? É. E os cachorros gostaram dele, viu? Ah, eu tô sendo gostando de cachorro. É. Yeah. Diz que no dia que você não vem aqui, não dorme. Vive? E aí, João? Tá bom, João? Como é que tá a coisa? Ele fica doido que não vim tomar a benção desde o dia de semana. Se ele não vier tomar a benção, ele não dorme. Ele não dorme, não. Se não passar aqui, ele fica aperreado. Yeah. É. Ah, vê que não dá nada no rio, mas ela não apareceu. Costume, né? É o costume. Um bom amigo, né? É. Dó de chove, graças a Deus, né? Choveu. Choveu. Tá chovendo todo dia.